Final de ano chegando, sentimento à flor da pele. Vem aí um grande evento, Natal Solidário, que acontece dia 9 de dezembro no CREA Minas. Alguns artistas se juntam para fazermos um evento em prol das obras Padre Jussane, as obras educativas Padre Jussane. Dá licença, comadre, dá licença, compadre, para o nosso Viola Brasil chegar na sua casa. Esse programa que vai pela nossa querida TV Horizonte, pela TV Campos de Minas e São João del Rei, pela TV Nazaré de Belém do Pará, pela TV Evangelizar do Paraná, pela TV Educativa de Ponte Nova, para levar para vocês a cultura da viola, dos violeiros, desse Brasil fantástico. E nós, o Viola Brasil, estamos muito felizes de pertencermos à Rede Catedral. Mais do que veículos de comunicação, são veículos de evangelização. Está aí na tela o telefone da campanha Faz Parte, para que vocês nos ajudem a chegar na casa de vocês, levando essa mensagem de fé, de paz, de Brasil, de cultura. O programa de hoje, então, muito especial para a gente falar do Natal Solidário, a gente recebe na nossa casa o presidente da Companhia das Obras, Dr. Benedito Scaranci, que estão promovendo esse evento, e o tenor João de Souza, nosso querido amigo, que vai estar presente com Imolinária, Camerata Imolinária. Dr. Benedito, obrigado a presença aqui na nossa casa, no Viola Brasil. João de Souza, nosso companheiro de estrada, obrigado pela presença. É sempre um prazer. Para a gente falar, então, do Natal Solidário, essa ideia que a Companhia das Obras, que a Viola Brasil faz parte, é importante a gente dizer. Fala um pouquinho para nós, doutor Benedito, primeiro da Companhia das Obras, e aí a gente fala do Natal Solidário. É, a Companhia das Obras, ela é uma associação de obras sociais e empreendimentos, empreendedores, né? Que se juntam tendo amizade como ponto forte de colaboração no trabalho, né? Ajuda no trabalho, uma presença na sociedade. E esse evento nós estamos fazendo, né, como uma oportunidade de uma confraternização no final do ano entre as pessoas da Companhia das Obras, as famílias, e como o nosso objetivo é contribuir, né, socialmente, então, com esse caráter solidário aí de contribuir com as obras sociais Padre Jussane. E esperamos todos lá, já estamos contando com vocês e esperamos os ouvintes também que venham fazer parte desse grande evento. É, e o evento vai acontecer assim, gente, para vocês saberem, vai ser duas partes. Primeiro, um show naquele auditório lindo do CREA, onde eu vou estar presente com a minha viola, fazendo alguns toques instrumentais. Marco Aur, que lançou recentemente um disco infantil, esteve aqui no nosso Viola Brasil. E João de Souza, com a Camerata Imolinária, né, João? A gente poder estar junto. Camerata Musici. Isso, conta um pouquinho pra gente. Então, o Imolinária é um grupo que faz música crossover. É um grupo que, como Andrea Bocelli, Sarah Brightman, fazem repertório que mistura o erudito e o popular com uma roupagem chique, assim, né? Então, a gente vai estar lá também nesse evento. E é interessante porque a obra é do Padre Jussane e eu trabalho nessa obra. Eu sou maestro de dois corais infantis lá. E é uma obra muito bonita, que vale a pena, inclusive, vocês conhecerem, os ouvintes, né, os telespectadores. Vale a pena ir lá. E a gente tem esse trabalho do tenor e violeiro que a gente desenvolveu junto. Vamos começar com o programa cantando alguma coisa juntos? Nossa, vamos. Vamos fazer? Vamos. Lembrar das nossas serestas de São João, de Caeté? E de Caeté. Olho a rosa na janela, sonho um sonho pequenino, se eu pudesse ser menino. Essa rosa me ofertava todo prosa, a primeira namorada, esse povo quase nada, eu dizia o meu amor. Olha o sol findando lento, a voz do vento me
sonho de adulto, minha voz na voz do vento, indo em busca do teu vulto e os meus versos em pedaços, só querendo teu perdão. Eu me perco nos teus passos e me encontro na Sousa, não podemos deixar muito tempo sem ficar fazendo o tenor e o violeiro, não, né? É sempre uma alegria muito grande. Bom, lá no evento, gente, além do Camerata e Molinari, eu vou estar também tocando alguns instrumentais, que eu quero mostrar uns CDs para vocês, que é a volta da gravadora Quarup com muita força. E eu tô lançando agora o CD 3 Brasis, que é um CD instrumental que me junta ao violoncelista Márcio Malário, Paulo Sérgio Santos, clarinetista. E aí tem mais dois trabalhos que a Quarup está relançando, meu CD Reinado, Viola Caipira. Ó, vão estar tudo à venda lá também, o CD Tenor e o Violeiro, que são belos presentes de Natal, né? Aproveita, a pessoa vai, participa desse evento tão bacana e ainda leva os presentes de Natal, né? Ainda come, né? Ainda... Porque é, porque depois dos shows vão ter os petiscos, a convivência, né? Gente, nós vamos para o intervalo, a gente vai voltar, então, aprofundando um pouquinho no Natal Solidário, esse evento da CDO, da Companhia das Obras, nesse final de ano. Mas nós vamos para o intervalo, eu vou fazer uma peça que eu gosto muito na viola, que é o Trenzinho do Caipira, do Vila Lobos. E a gente volta já já, proseando. Thank you.